Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Coach Jack Digital. Meu nome é Diego, eu sou um coach especialista em reconquista amorosa, mas principalmente desenvolvimento pessoal. Uma puxadinha na orelha para você se ligar que você é muito melhor do que imagina e muito mais do que pensa. Galera, a parada é o seguinte: hoje a dica é uma só, única e exclusiva. Relacionamento doentio. Tu sabe identificar essa parada? Tu sabe quando é que você tá ficando pego já numa relação que tá meio embaçada? Qual é o momento de sair dela? Vou dar umas dicas pra você. Fica ligado depois da vinheta. Tamo junto. Vocês precisam ficar muito ligados com as características de um relacionamento doentio. Ele tem alguns pontos bem críticos e bem nítidos que fazem com que você acabe sentindo que você está passando por um problema. Primeiro de tudo, quando você começa a sentir que na relação você está sendo mais do que você deveria ser, como isso? Qual é a única função de um relacionamento? Ou você é marido, ou você é noivo, ou você é namorado. Ponto. Você não é pai, não é psicólogo, não é coach, não é nada mais, nada menos que um conselheiro. Então, se você está por acaso absorvendo essas características, é um grande sinal que a coisa não está indo como deveria ser. Sabe, para tudo existe uma ferramenta, para cada problema existe uma situação a ser adequada. Claro que você pode conversar com a sua parceira, sim, é natural, mas quando isso começa a forçar demais, aí o negócio começa a ficar feio. Por exemplo, eu vou dar umas dicas para você entender. Vamos supor, quando você, guerreiro, começa a fazer algumas coisas que por algum motivo são muito negativas perante a sociedade, seja lá o que for, e ela sereia pela outra parte diz assim: ah, mas olha só, coitadinho, ele sofreu muito na infância, por isso é que ele faz isso. Olha só, ele sofreu muito na infância. Outra dica é o seguinte, outro ponto é o seguinte, é aquela assim: ah, mas olha só, na infância ele apanhava demais do pai dele, então isso é muito triste. Ah, ele pensa desse jeito, ele é um pouco egoísta, porque ele na infância, ele era um irmãozinho menor e ele sofria muito, sabe, com o bullying. Agora vamos inverter a posição, aí já é o guerreiro cuidando da sereia. Ah não, ela é assim porque, né, ela tem esse pensamento, porque ela fala desse jeito, porque ela sofreu muito, passou fome na infância, então é por isso que tudo dela é desse jeito, tem que ser tudo do bom e do melhor. Guerreiro, sereia, preste atenção, toda vez que vocês começam a absorver comportamentos negativos da outra parte, vocês estão dando um aval para que a coisa ocorra. Então vocês estão dando uma carta, um cheque em branco, dizendo: ó, pode ir que eu te apoio. E isso não é positivo para a relação, não é positivo para vocês dois e não é positivo nem para as pessoas envolvidas ao redor, filhos, parentes e tudo mais. Com certeza vai ser um relacionamento tóxico no final, porque se você absorve e dá aval para os pontos negativos da outra parte, poxa, e qual é o limite? As pessoas sempre acham que deve ter um limite, mas não há limite. Hoje você simplesmente é egoísta na hora de sentar na mesa e se preocupa somente com o seu prato, com o seu momento. Mas amanhã alguém risca o seu carro e você acha que você pode ir lá simplesmente pegar um taco de beisebol e largar na cabeça de alguém. Então não é certo. Então não é agredindo, não é entregando ferro com ferro, fogo com fogo, que você vai conseguir reverter as coisas. E muito menos você dando um aval por escrito, né, quase que documentado, para outra parte poder continuar os erros. E você vai viver como? Vai viver numa aparência, né, vai sofrer, vai depender sempre daquilo, vai viver sempre naquele momento do tipo: poxa, enfim, eu queria ter algo que fosse diferente, mas eu não posso deixá-la, ou não posso deixá-lo, porque ele, tadinho, ele não sabe viver sem mim. Quem falou? Ele viveu com você, ele viveu sem você até hoje. Se você sair, ele vai arrumar outro, ele vai dar um jeito de ser, continuar sendo esse ser
desse jeito, porque assim, não tem nem, eu não vou qualificar pontos negativos numa pessoa dessa, nem no lado do guerreiro, nem do lado da sereia, mas é muito negativo a pessoa se menosprezar a todo ponto e viver sempre num ponto de uma escala menor. Ai, eu sou assim porque sabe, porra, eu não tenho sorte, não, meus relacionamentos nunca dão certo, toda vez que eu amo uma pessoa ela me deixa. Não, parceiro, não é assim não, é você que está fazendo as más escolhas. Primeiro de tudo, você está escolhendo viver na parte mais medíocre da sua vida. Tudo na vida é uma questão de escolha. Você está escolhendo ser medíocre, você está escolhendo viver na dor. Então pare, aceite que você pode melhorar e faça, vá em cima, mude os conceitos, mude os paradigmas da sua vida. Se você acha que precisa ter algo para ser, desculpa, guerreiro, você primeiro precisa ser para ter, entendeu? É assim que é a vida. Você acha que você tem que ter alguma coisa para provar para alguém? Pelo contrário, você primeiro se prova, você mostra que você consegue. E aí, consequentemente, o fato é qualificado. Agora, sabe, você precisa entender que você não é mais uma criança. Não é chorando que você vai conseguir as coisas. Não é dizendo que você, ai, tadinho, ele tem pena de mim, ele vai me ajudar. Ninguém vai te ajudar. O mundo é dos adultos. E vence quem estiver pronto para jogar o jogo de gente grande. E o jogo de gente grande é assim: eu cuido de mim, você cuida de você. Ponto final. Esse é o game. Então é desse jeito. E as sereias, elas ficam de prontidão para colher o que há de melhor nesse mercado. Ou você acha que você, se fazendo de coitadinho, vai chavecar alguma coisa? Irmão, carniça cheira carniça. Ponto final. Se você ficar pagando de morto, só vai atrair mosca. E mosca não cresce, não acrescenta em nada. Você precisa estar perfumado pela destreza do homem, perfumado por ser uma pessoa melhor, perfumado pela sua essência, parceiro, de ser um cara realmente de alto valor, alto padrão, da galera olhar e falar assim, porra, aquele cara ali, ó, aquele cara, ele é, meu irmão, o cara tem um perfil, tu conversa com ele, meu, o cara tem respostas muito boas, e aquilo que ele não sabe, ele diz assim, ó, cara, eu não sei, mas eu vou buscar, mas o importante é você acreditar em Deus e seguir em frente que tudo dá certo. Ponto. Quando você tem Deus no coração, você começa a entender que para você fazer as coisas, basta você querer. E aí as coisas boas acontecem, a energia, a lei da atração. Eu falo muito disso, mas desculpa, se você não entende isso, precisa de um pouco mais de vídeos aqui para você. Tudo bem, eu vou procurar fazer mais vídeos desse tipo. Mas uma coisa é fato, mesmo que você não acredite, meu parceiro, ela existe, então não tem pra onde você fugir. Ponto final. É aquela coisa, quando a pessoa vem conversar comigo e fala assim, pô, Deus não me ama. Ó, você pode até não acreditar em Deus, mas eu lhe acredito em você. Então, vamos por aí, que a coisa tem muito mais para oferecer, a vida é muito mais do que você imagina. Então, os relacionamentos ruins, tóxicos, eles vêm nessas vertentes, do coitadinho, da sofrência, do, sabe, do infeliz. Então pare com isso, mude a frequência, mude a estação, se posicione naquela assim, prosperidade, e aí a coisa tende a acontecer melhor. Dá um like, comenta, compartilha, se tem mais gente precisando de um vídeo como esse, compartilha com a geral, tamo junto. Se inscreve no canal. Se quiser falar com a nossa equipe, tem um link aí embaixo para falar com a nossa equipe, tirar uma ideia. Se precisa de um curso sobre relacionamentos, posicionamentos, sabe? Tá aqui embaixo. Importante a gente estar junto. Conta comigo sempre. Valeu. Shalom.